Lembra de não dar as costas. Ah, pois é, amor. Não sei o que teve esse erro. Uhum. Ação. Pois é, amor. O show é sempre muito bom, né? Você e sua banda tocam sempre muito bem. É, o problema é só eu agora, né? Eu não posso beber mais. Não tem importância, amor. Eu bebo pros dois. Aí, ó, você é muito engraçado, mas... É sério, falando sério mesmo, amor, eu tô ficando muito cansada, eu acho que eu não vou poder te acompanhar mais nessa turnê não, viu? Mas por quê, amor? A gente sempre formou uma dupla bacana, uma dupla de dois. Eu sei, amor, mas eu tô preocupada com a criança agora. Eu não sei se é bom pra gravidez ficar até altas horas à noite na rua. E depois que ela nascer, o barulho, como é que vai ser? Eu preciso de um tempo, que ela cresça. Mas eu prometo que depois nós vamos estar juntos de novo? Prometo, claro. Eu amo participar com você. Tamo junto aí. É, mas é melhor não bater não. É melhor você falar, olha lá, hein, e tal. Lembra que da agora pra diante é que o negócio vai degringolar. Tem que ficar injuriado, né? Levemente. Assim, já tá começando, é aí que vai caminhar pra derrota. Você esqueceu tudo que entendeu? Eu te falei. Então... Não, olhei ali, olhei lá. Se eu não olhei ali, mas você tem que ficar mais olhando aqui. Pra cá. Quando você tiver... Você não tiver tem problema de você mais... ficar de costas pra ela. Não toda tem problema, vez não. Você olha pra cá. Você vai responder um negócio, olha pra cá. Você. Isso aí. Beleza. Mas vamos de novo, então. Vamos lá. Aí, tudo? Eu preciso que vocês também tenham bom mais... Ponto. É, querida. Tipo assim... Mas, amor... Tô grávida, entendeu? Passa a mão na barriga! Passa a mão na barriga, aqui, ó. Eu não tenho barriga, não, vou te ver. Pra essa barriga, hein? Entendeu? Bota me tirando. Então, ação! Dá pra falar? Ai, gente, desculpa. Você... É, amor. Você tá entrando na cena, aqui, tá? Eu tava com essa barriga. Isso, tá. Senta aí. Agora. Tava assim. É, a gente só precisa ver a posição que você vai ficar, tá? Marca lá a posição. Não sai disso não, senão você sai do enquadramento aqui, tá? Então vamos. Só assim, ó, só termina de sentar. Isso, atenção. Foi! Eu sei, amor, seu show é ótimo, mas eu acho que tô precisando de dar um tempo. Falei errado. Era não beber. É, não, eu só tô muito cansado. Tá ali pra quê? Pra gente trocar de você pra menina. Uhum. E aí você vai deixar, você vai perder ela do seu quadro. Então, completamente. Tá? Tipo aqui. Não, ele não some não. Não, ele some não. Talvez vai ter que... talvez vai ter que se prostrar. Isso. Mesmo. Uhum. Levanta agora. Renato dando aula de direção. Agora. Abaixo? Não. Isso, assim. Aí você vai orar a Deus pedindo que Deus faça uma obra na sua família. Que Deus venha. Isso, abençoa o Cláudio, Senhor. Que ele possa ter conhecimento do Senhor, meu Deus. Em nome de Jesus. Aqui do lado é filhinha que eles têm, não é? Abençoa nossa filha, ó Deus. Não deixe que nenhum mal venha à nossa casa. Abre os olhos do Cláudio para que ele possa enxergar o teu amor. Tá, alguma também coisa tá nesse sentido. Uhum. Tá bom? Uhum. Aí você, depois que você orar o que você tem que orar, você vai descer. Ah, tá lá.